Amigo e amiga que acompanha o programa da Paróquia Santo Antônio, bom dia! Hoje é dia 28 de maio, sábado. Em nossa caminhada cristã, Deus faz surgir pessoas repletas de fé, entusiasmo e convicção para nos fortalecer no seguimento e no amor de Jesus Cristo. Peçamos hoje de modo especial que Cristo ressuscitado nos ajude a sermos sensíveis para percebermos a presença dessas pessoas entre nós. O evangelho que vamos ouvir é de João, capítulo 16, versículos do 23 ao 28. Do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: em verdade vos digo, se pedirdes ao Pai alguma coisa em meu nome, Ele vô-la dará. Até agora, nada pedistes em meu nome. Pedi e recebereis, para que a vossa alegria seja completa. Disse-vos estas coisas em linguagem figurativa. Vem a hora em que não vos falarei mais em figuras, mas claramente vos falarei do Pai. Naquele dia, pedireis em meu nome, e não vos digo que vou pedir ao Pai por vós, pois o próprio Pai vos ama, porque vós me amastes e acreditastes que eu vim da parte de Deus. Eu saí do Pai e vim ao mundo, e novamente parto do mundo e vou para o Pai. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos todos louvar juntos o mistério de amor, pois o preço deste mundo foi o sangue redentor recebido de Maria e nos deu o Salvador. Recebido de Maria que nos deu o Salvador. Irmãos e irmãs, a nossa relação com o Pai deve ser marcada pela proximidade e confiança. É isso que nos diz o Evangelho que acabamos de ouvir. O nosso mediador é o próprio Jesus, que veio do Pai e para Ele vai retornar. Estar unido ao Pai é um processo, pois nós, como seres humanos, vamos compreendendo, nós vamos amadurecendo aos poucos. Deus é sempre o mesmo. Somos nós quem experimentamos muitas fragilidades e por isso o nosso relacionamento com Deus muitas vezes não é como deveria ser, não é pleno. Uma vez que nossa fé esteja abrigada em Deus, nós vamos ter a liberdade, a confiança de pedir a Ele aquilo que é necessário para nós. E Ele, que sabe o que é necessário para nós, vai nos atender. E certamente aquilo que pedirmos, portanto, vai ter que estar em sintonia com a relação que nós estabelecemos com Ele. É isso que Jesus nos fala no Evangelho de hoje. Amanhã, domingo, nós celebramos a Ascensão de Jesus. E na Ascensão nós lembramos que Jesus conclui a sua missão e vai confirmar aos discípulos o compromisso deles mesmos levarem aos povos a salvação que aconteceu na Páscoa. A missão, então, vai consistir em pregar o arrependimento e o perdão dos pecados, para que as pessoas possam aderir ao Deus que ressuscitou Jesus, acolhendo a sua palavra. Para realizarem a missão, os seguidores de Jesus, nós, contamos com a presença e a força do Espírito Santo. Portanto, Jesus termina a sua missão na terra e se despede, podemos dizer, fisicamente da comunidade, mas ele continua presente na comunidade, continua presente no meio de nós,
por meio do seu Espírito, do Espírito Santo, que nos anima e nos fortalece na missão confiada. Irmãos e irmãs, é com a força desse Espírito que nós podemos enfrentar as adversidades e os desafios e também tudo aquilo que se opõe ao projeto de Jesus. Portanto, Jesus, na ascensão, foi elevado ao céu. E o céu é o destino de todos aqueles que acreditam nele e que buscam viver aquilo que ensinou. Nós sabemos que aqui, nessa terra, nesse mundo, a nossa felicidade tem limites, mas junto a Deus, ela nunca terá fim. Meu irmão, minha irmã, peçamos a Deus com confiança que Ele nos ajude a buscar o seu projeto, a fazer a sua vontade e a um dia estarmos todos junto dele. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos a alegria do louvor. Ao Deus uno e trino. Programação da Paróquia Santo Antônio. Lembramos que diariamente temos missa no Santuário Santo Antônio às 18 horas. Hoje, sábado, dia 28 de maio. 17 horas, missa com a visita da imagem e relíquia do padroeiro Santo Antônio na comunidade Santa Lúcia do Progresso. 17 horas, missa na comunidade Nossa Senhora Medianeira. 18 horas e 30 minutos, missa na comunidade Nossa Senhora das Graças, Eucaliptos. 19 horas e 30 minutos, missas nas comunidades Nossa Senhora do Carmo, do Borgo, e Nossa Senhora Aparecida do Conceição. Domingo, dia 29 de maio, missas no Santuário Santo Antônio, às 7 horas, às 8 horas e 30 minutos, às 10 horas e às 18 horas. 8 horas e 30 minutos, missa com a visita da imagem e relíquia do padroeiro Santo Antônio na paróquia Nossa Senhora do Rosário de Faria Lemos. 10 horas, missa na comunidade Santo Antoninho. 15 horas, missa com bênção da saúde no Santuário Santo Antônio. 19 horas, missa com a visita da imagem e relíquia do padroeiro Santo Antônio na paróquia São Roque. 19 horas, missa na comunidade Santa Catarina do Licor Sul. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Povos todos. Oração. Ó Jesus, Divino Mestre, contigo aprendemos a manifestar ao Pai nossa total confiança e estabelecer com Ele íntima comunhão, com a certeza de que, em Teu nome e por Teu nome, Ele atenderá os nossos pedidos e as nossas preces. Amém. Que Deus, por intercessão de Santo Antônio, nosso padroeiro, da bem-aventurada Virgem Maria, nossa Mãe e Mãe de Jesus, abençoe a nós, a nossa família e a tudo aquilo de bom que vamos fazer. Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e todas, um bom dia e um bom final de semana.